Ei, meus amigos. Será que vou tirar um motivo? Mas ninguém sabe o que vou tirar muito mais. Sami, smoke machine, bro. Vem, será que tem que abrir a vitória aí? Virar a minha cor e abrir. Sami, o ajuda para tirar a cabora, mano. Fazia isso antes. Por aí fazer o pito e tu não está vendo.
kamena mata tayabokura nyamune kutayabokura we tayapa. Ozunguza umutwe gutyo yishutse ntiyazabura hane komeza Smoke Gracias.